Liga ele. Sem acelerar, só dá na chave. Desliga a lanterna, só empurrar o botão. Não, lá da esquerda, lá da esquerda. Isso. Aê, que... Não tinha coisa melhor pra fazer no dia 1º de janeiro, né? A não ser barulho. Barulho, aí. Estamos com os problemas de ignição aqui que dão uns cortes às vezes e às vezes não dá. Daqui a pouco eu vou postar os vídeos. Tchau.